pingo d'água. Olha lá. Pessoal, o carro tá bem atrás, pra ele deixar o brilho mais com os animais. Ótimo. E aí? Olha o DJ aí, ó. E aí? Nós aí. 18. Olha o Robson. E aí? Ó, olha o Dica. Ó, o Celinho no cavalão negro. Segura esse bicho aí, hein? Aí, quer comer aí, ó. Tá com fome. Fica aqui atrás. Ó, descido, né? Uns cavalos doidos aí, ó. Vai pular de novo, tá com foguete, gente. Tá na área. Ah, vai estar no YouTube, a Facebook. Tá tudo lá, né? Marca fina, gente. Olha lá, olha lá. Ele é artista. E aí? Ô, oh, Valdeci! Oh. E aí? Opa. E aí, Edinho? Oh. Ó, oh, Albia.